Considerado o primeiro DJ de Porto Alegre, ele viveu intensamente a boemia na cidade nos anos 60 e 70. Passou por diversas casas noturnas, Crazy Rabbit, Encouraçado Botequim, Baiuca e muitas outras. É cineasta, diretor de TV, produtor cultural e radialista. O Frente a Frente recebe Claudinho Pereira. Frente a Frente, quinta, 10 da noite.